Boas festas, Santo Natal. No Tina Fonk Manek 2023, para telespectadores, Jemen, e a Rai Larang, no Mosi Reliur. Alores, Jemen, Naran, a todas as festas, Santo Natal. No Tina Fonk Manek 2023, oito outro, para telespectadores, Jemen, e a Rai Larang, Leliur, para patrocinadores, Ira, parceiros, Jemenian, amigos, anunciantes, assinantes do grupo medicinal, por todo. E em especial para o povo de Timor-Leste. A esperança que está aqui em 2023 e também o Mouris e a Xoloc, o Domino e Laran. E a Fier, que está Natal e também Natal e Xoloc, a Mente e a Fier, a Mente e a Domino. E em 2023, pelo Lori, prosperidade, Lori para todo dia que vai ter raio no Timor-Leste e para o povo. Para a nação Timor-Leste. Boas festas de Natal. Notino Funk Manek 2023. Beijo a todos.